Ezequiel capítulo 36. Versículo 1. E tu, ó filho do homem, profetiza aos montes de Israel, e dize: em montes de Israel, ouvi a palavra do Senhor. Versículo 2. Assim diz o Senhor Deus, pois que disse o inimigo contra vós: vá, até as alturas eternas serão nossa herança. Versículo 3. Portanto, profetiza, e dize: assim diz o Senhor Deus, porquanto vos assolaram e devoraram de todos os lados, para que ficasseis feitos herança do restante dos gentios, e tendes andado em lábios tagarelas, e em infâmia do povo. Versículo 4. Portanto, ouvi, ó montes de Israel, a palavra do Senhor Deus, assim diz o Senhor Deus aos montes e aos outeiros, aos rios e aos vales, aos lugares assolados e solitários, e às cidades desamparadas que se tornaram em rapina e em escárnio para o restante dos gentios que lhes estão em redor. Versículo 5. Portanto, assim diz o Senhor Deus, certamente no fogo do meu zelo falei contra o restante dos gentios, e contra todo o Edom, que se apropriaram da minha terra, com toda a alegria de seu coração, e com menosprezo da alma, para lançarem fora a rapina. Versículo 6. Portanto, profetiza sobre a terra de Israel, e dize aos montes, e aos outeiros, aos rios e aos vales: assim diz o Senhor Deus, eis que falei no meu zelo e no meu furor, porque levaste sobre vós o opróbrio dos gentios. Versículo 7. Portanto, assim diz o Senhor Deus, eu levantei a minha mão, para que os gentios, que estão ao redor de vós, levem o seu opróbrio. Versículo 8. Mas vós, ó montes de Israel, produzireis os vossos ramos, e dareis o vosso fruto para o meu povo de Israel, porque estão prestes a vir. Versículo 9. Porque eis que eu estou convosco, e eu me voltarei para vós, e sereis lavrados e semeados. Versículo 10. E multiplicarei homens sobre vós, a toda a casa de Israel, a toda ela, e as cidades serão habitadas, e os lugares devastados serão edificados. Versículo 11. E multiplicarei homens e animais sobre vós, e eles se multiplicarão, e frutificarão, e farei com que sejais habitados como dantes e vos tratarei melhor que nos vossos princípios, e sabereis que eu sou o Senhor. Versículo 12. E farei andar sobre vós homens, o meu povo de Israel, eles te possuirão, e serás a sua herança, e nunca mais os desfilharás. Versículo 13. Assim diz o Senhor Deus, porquanto vos dizem: tu és uma terra que devora os homens, e és uma terra que desfilha as suas nações. Versículo 14. Por isso tu não devorarás mais os homens, nem desfilharás mais as tuas nações, diz o Senhor Deus. Versículo 15. E farei que nunca mais tu ouças a afronta dos gentios, nem levarás mais sobre ti o opróbrio das gentes, nem mais desfilharás a tua nação, diz o Senhor Deus. Versículo 16. E veio a mim a palavra do Senhor, dizendo. Versículo 17. Filho do homem, quando a casa de Israel habitava na sua terra, então a contaminaram com os seus caminhos e com as suas ações. Como a imundícia de uma mulher em sua separação, tal era o seu caminho perante o meu rosto. Versículo 18. Derramei, pois, o meu furor sobre eles, por causa do sangue que derramaram sobre a terra, e dos seus ídolos, com que a contaminaram. Versículo 19. E espalhei-os entre os gentios, e foram dispersos pelas terras, conforme os seus caminhos, e conforme os seus feitos, eu os julguei. Versículo 20. E, chegando aos gentios para onde foram, profanaram o meu santo nome, porquanto se dizia deles: estes são o povo do Senhor, e saíram da sua terra. Versículo 21. Mas eu os poupei por amor do meu santo nome, que a casa de Israel profanou entre os gentios para onde foi. Versículo 22. Dize portanto a casa de Israel: assim diz o Senhor Deus, e não é por respeito a vós que eu faço isto, ó casa de Israel, mas pelo meu santo nome, que profanastes entre as nações para onde fostes. Versículo 23. E eu santificarei o meu grande nome, que foi profanado entre os gentios, o qual profanastes no meio deles, e os gentios saberão que eu sou o Senhor, diz o Senhor Deus, quando eu for santificado aos seus olhos. Versículo 24. E vos tomarei dentre os gentios, e vos congregarei de todas as terras, e vos trarei para a vossa terra. Versículo 25. Então aspergirei água pura sobre vós, e ficareis purificados, e de todas as vossas imundícias e de todos os vossos ídolos vos purificarei. Versículo 26. E dar-vos-ei um coração novo, e porei dentro de vós um espírito novo, e tirarei da vossa carne o coração de pedra, e vos darei um coração de carne.
Versículo 27, e porei dentro de vós o meu espírito, e farei que andeis nos meus estatutos, e guardeis os meus juízos, e os observeis. Versículo 28, e habitareis na terra que eu dei a vossos pais e vós sereis o meu povo, e eu serei o vosso Deus. Versículo 29, e livrar-vos-ei de todas as vossas imundícias, e chamarei o trigo, e o multiplicarei, e não trarei fome sobre vós. Versículo 30, e multiplicarei o fruto das árvores, e a novidade do campo, para que nunca mais recebais o opróbrio da fome entre os gentios. Versículo 31, então vos lembrareis dos vossos maus caminhos, e dos vossos feitos, que não foram bons, e tereis nojo em vós mesmos das vossas iniquidades e das vossas abominações. Versículo 32, não é por amor de vós que eu faço isto, diz o Senhor Deus, notório vos seja, e envergonhai-vos, e confundi-vos por causa dos vossos caminhos, ó casa de Israel. Versículo 33, assim diz o Senhor Deus, e no dia em que eu vos purificar de todas as vossas iniquidades, então farei com que sejam habitadas as cidades e sejam edificados os lugares devastados. Versículo 34, e a terra assolada será lavrada, em lugar de estar assolada aos olhos de todos os que passavam. Versículo 35, e dirão, desta terra assolada ficou como o jardim do Éden, e as cidades solitárias, e assoladas, e destruídas, estão fortalecidas e habitadas. Versículo 36, então saberão os gentios, que tiverem ficado ao redor de vós, que eu, o Senhor, tenho reedificado as cidades destruídas, e plantado o que estava devastado, eu, o Senhor, o disse e o farei. Versículo 37, assim diz o Senhor Deus, ainda por isso serei solicitado pela casa de Israel, que lhe o faça, ou multiplicar-lhes-ei os homens, como a um rebanho. Versículo 38, como o rebanho santificado, como o rebanho de Jerusalém nas suas solenidades, assim as cidades desertas se encherão de rebanhos de homens, e saberão que eu sou o Senhor.